No Vale do Aço, a Prefeitura de Timóteo realiza a imunização de estudantes de 12 a 15 anos da rede municipal de ensino. O cronograma do município será realizado por etapas, né, até 2024. A reportagem está aqui, pode balançar. As equipes de saúde chegaram bem cedo à Escola Municipal do Limoeiro, em Timóteo. Alunos do 6º e 9º ano do ensino médio estão entre os primeiros a serem vacinados nesta campanha. O objetivo é completar o cartão de vacina dos estudantes que não estão em dia com os imunizantes. A gente entrou em contato, né, com a Secretaria de Educação do município e a gente criou uma parceria, né, para poder estar vacinando. A gente vai até as escolas, a gente avalia o cartão de vacina de cada um desses adolescentes e crianças e aí a gente está completando, né, colocando em dia as vacinas. A gente iniciou com a vacinação do 6º ao 9º ano e essa vacinação ela vai se prolongar, né, até o final do ano e ano que vem também, até em junho. Nesta semana foram imunizados adolescentes de 12 a 15 anos de idade. Segundo a Secretaria de Saúde, é justamente nesta faixa etária a baixa procura pelos imunizantes. Hoje a gente percebe que as coberturas vacinais, principalmente das vacinas contra HPV, meningite, né, que são as vacinas do adolescente, elas têm uma cobertura muito mais baixa, né, do que as vacinas das crianças, por exemplo, as menores de 5 anos. Então essa é uma boa estratégia, né, já que esses adolescentes eles se encontram nas escolas, é uma boa estratégia para poder alcançá-los. A vacinação nas escolas será feita por etapas até o ano que vem. Serão vacinados estudantes com cartão de vacina e que apresentarem o termo de autorização dos pais ou responsáveis. Viva Timóteo!